Dinheiro. Diana. Isaac. A diretora pediu pra mim vir aqui. Por quê? Betina. Eu levo pra você. Isaac. Desculpa. O que aconteceu? Você errou na poção. De novo. What? Vou trocar de roupa e já volto. Assim como eu, você deve não estar entendendo nada. Ninguém te amou. Betina. Viu o que você fez? Vamos lutar. Vamos ajudá-la. Vamos atrás de outro. Diana, Betina, juntas. Eu vou destruir aquela escola. Eu vou dominar. 1, 2, 3. Ah! Vai. Brian. Conseguimos. Betina. O que aconteceu, Diana? Me explica! Seu irmão! Eu sei que é você! Fui! Eu fiz besteira. O que eu falei foi besteira. Eu vou aí pedir desculpas. Pega pra você. Hã? Isaac. Diana, ele é todo seu. Desculpa, eu não deveria ter dito aquilo pra você. Tudo bem. Não ia conseguir ficar muito tempo longe de você. Ops. Sai da minha nave!